Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe para vocês uma decoração simples, mas que na finalização fica muito bem feitinho e muito bonito, tá? É um trabalho espatulado, né? Com chantilly e é um bolo da Minnie. Eu usei chantilly, que eu sempre uso, né? Eu gosto de falar porque é um chantilly que eu gosto muito, tá? É o Rica da Bung. E eu fiz aí a. Eu tingi, né, com corante rosa. E eu fiz a decoração toda rosinha, que é a mini rosa, tá? Aí eu cobri o bolo, tá? O bolo era de chocolate com recheio de brigadeiro de leite ninho. Né? Esse bolo ele tem 20 centímetros de diâmetro por 8 centímetros de altura, tá? Minhas formas não são altas, a não ser quando o cliente pede, mas meus clientes eles gostam da forma mais baixa para que o corte fique melhor, né? As fatias eles julgam dar mais fatias, né? E na verdade isso acontece, né? São mais fatias. Então eles preferem assim do que cortar uma fatia grande e que tenha que cortar no meio, né? Eles acham mais prático, na verdade. Tá? Eu usei essa espátula aí, é da Blue Star. E essa espátula aí eu não sei como chama, mas é tipo uma serrinha, né? E eu passei, espatulei o bolo todo, né, nas laterais. E fiz a quina, né? Eu quinei todo o bolo, tá? Com outra espátula. E depois eu passei o pincel de silicone em cima. Vocês vão ver logo, logo mais aí à frente, eu passando o pincel de silicone, tá? Eu acho bem bacana que fica em cima, né? Aí eu vou quinando, ó, limpando em cima, né? E logo após essa fase aí, eu passo o pincel de silicone, tá? Eu acho bem bacana que fica uma textura bem bonita em cima. Eu usei para decoração desse bolo um topo, o topo de papel, né? Que eu acredito que seja scrap que chama, né? Então eu encomendei esse topo, tá? Ele foi terceirizado, né? Eu não trabalho com topos. Eu só faço topo quando assim é impossível ou o cliente pediu de última hora e eu consigo fazer o bolo, mas não consigo fazer o topo. Então às vezes eu faço quando dá, né? Porque eu tenho impressora e eu tenho aqui papel de foto, né? Aquele papel de foto. E ele tem a gramatura de 180 gramas, é o que eu tenho. A impressora que tem aqui, ela passa até o de 210, acho que é o de 210 gramas, né? A gramatura, 210 gramas não, de gramatura 210, tá? Mas eu uso mais o de 180 mesmo. E eu tenho aqui, para caso isso ocorra, eu consigo fazer esse topo, entendeu? Fica mais simples, mas às vezes o cliente ele precisa do bolo, quer o bolo aquele, né? Eu consigo fazer o bolo de última hora, mas o topo não tem como encomendar, porque a pessoa que faz, ela tem uma programação, né? Às vezes ela não consegue fazer. E aí eu faço, né? Mas nesse caso aí, esse topo foi encomendado, ele é bem caprichadinho, é um topo com camada, tá? Ó, olha que bonitinho, gente. É um topo com camada, né? A camada que eles chamam vários, acho que são vários papéis, né? Fazendo a montagem, fica um alto relevo, sabe? Então a mini ficou desse jeito. Eu coloquei ela na frente, tá? Esse aí foi passado para mim um bolo inspiração e eu fiz conforme a cliente mandou esse bolo, tá? Então a mini fica ali na frente, depois vem o nome. E o nome bem baixinho ele fica encostando no bolo, tá? Ficou bem bonitinho esse bolo, eu achei muito muito bonito ele.
Então, o topo do nome fica encostando aí em cima, ele fica bem encostado no chantilly. E depois tem uns balõezinhos de papel também que coloca no aramezinho torcido. Então, ele ficou bem engraçadinho o bolo. E eu quis trazer esse modelinho para vocês para que pudesse servir também de inspiração, né? Porque é um tema que ele não. Esse tema sempre está presente, né? É um tema que não cai. Então eu quis trazer para vocês, para que vocês pudessem ter essa inspiração aí, né? Esse modelinho de inspiração. Vocês viram colocando glitter, né? É o glitter pérola, tá? E eu finalizo aí colocando os balõezinhos e o bolo fica assim, gente. Ficou muito bonitinho. Aí não dá pra mostrar muito o brilho que ele ficou, mas ele ficou lindo, bem brilhosinho. E com essa cor, né? Esse tema é muito bonitinho, então ficou muito gracioso esse bolo. Ficou bem delicado, né? Então é isso. Eu queria mostrar para vocês mais essa inspiração aí. Tá? Espero que vocês tenham gostado e agradeço muito vocês estarem aqui no meu canal, tá? E para quem não é inscrito, eu peço aí que se inscreva, vocês vão receber conteúdos aí bacanas, né? Que eu vou fazendo com o passar do tempo aqui, eu vou fazendo um vídeo ou outro e gravando para vocês, para que vocês possam acompanhar aí. Às vezes tem algumas dicas diferentes e eu vou passando, tá bom? E agradeço demais e um beijo bem grande em todos vocês e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.